é guerra, rapaziada. Vamos aí, mano. Vamos tá atento, vamos tá ligado. É jogo de muita, muita atenção, muita atenção. Mais do que o normal. Tem nosso objetivo, aí tem nosso sonho. Essa dificuldade aí é pra mostrar que a gente tá preparado pra tudo, preparado pra tudo pra vencer. Então é isso, não temos que desrespeitar o adversário, não temos que menosprezar o adversário, não temos que olhar os pontuações do adversário, nós temos que olhar o nosso gol. Temos que olhar o nosso desempenho. Fecha aí, pode fechar, pode fechar. Deus abençoe, pode fechar, Deus aí, Deus vai cuidar da gente, vamos ir pra frente. Tá preparado? Não para de correr, enquanto vai acabar o jogo. Nessa hora, nessa altura do jogo, levantou na boca do gol, saiu Edson! Gol da Ferroviária! Zé Leandro contra! É, tava 3-0 no primeiro tempo, então faz 3. 3 vira, 6 acaba. Prepara-se então, o Bruno Santos bateu! Golaço! Gol da Ferroviária, e que golaço! Eu ando 16 horas de ônibus, se eu preciso. Com esse grupo assim? Desse jeito? Rapaziada, é isso aí.